foi declarado desaparecido em um navio naufragado e retornou vivo depois de 5 anos e meio em uma ilha deserta. Será que é mesmo real? Desde a primeira vez que eu ouvi a sua história, eu fiquei louca pra transformar em um livro. Tava com medo que ninguém acreditasse no que eu passei. Mas lá existem criaturas incríveis que o mundo precisa conhecer. Chamo eles de larva. Na verdade, os insetos são como pessoinhas pegajosas.